Vamos lá, pessoal, trazendo notícias para vocês aqui nas nossas plataformas digitais. Muito obrigado pela sua companhia sempre. Bom, trazendo notícia aqui diretamente de Colinas, caso de polícia, onde a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Ministério Público e também a Vigilância Sanitária realizaram aí a incineração de mais de 80 quilos de drogas. Nessas drogas aí tinha cocaína, tinha maconha, tinha crack. E essas drogas foram apreendidas em operações realizadas aqui no município de Colinas. Tem um vídeo lá do momento em que os policiais, os agentes, estavam fazendo aí a incineração. E o Gaudêncio, né, que é investigador de Polícia Civil, falou um pouco sobre esse caso. Acompanha aí. Bora, Gaudêncio. O que é que tu tá achando aí da operação? Tem um trabalho aí, ó. Conjunto das forças policiais, Polícia Civil, Polícia Militar, Ministério Público e a Justiça de Colinas aí, ao longo de alguns meses aí, feita a apreensão e a prisão de vários elementos aí, a prisão de vários quilos de droga, incluindo maconha, crack e cocaína. Tirado de circulação aí centenas de milhares de dinheiro, dando prejuízo aí a essas facções aí, que insiste ainda em querer colocar em Colinas o terror e destruir famílias. Mas as forças de segurança, juntamente com a Justiça, Ministério Público e Dr. Silvio, estão aí sempre atentos, juntamente com o pessoal da Vigilância Sanitária ali também, representando ali, né? Sempre atentos para combater esse tipo de crime na nossa cidade e não deixar que venha tomar conta de Colinas. Colinas, drogas não tem vez, bandido não tem vez. As forças de segurança estão trabalhando sempre em conjunto, está aí o resultado, a queima de quase 1 milhão em drogas aí, dando prejuízo para esse bando de vagabundo aí. Beleza. E tá queimando ali, ó. Sim, minha moto tá fedendo. Aí. Tá aí mais uma vez, parabéns à polícia, parabéns ao trabalho aí de todos. Trabalho conjunto, Polícia Militar, Polícia Civil, Ministério Público, Vigilância Sanitária, todos que fazem aí a segurança do município, parabéns pelo trabalho. É um trabalho assim que a gente pode observar, um pouco silencioso, né? Quando a gente se espanta, vem a matéria pra gente, a notícia pra gente, de grande quantidade de drogas apreendidas no município de Colinas. Então a gente está aqui para parabenizar a todos pelo trabalho, pelo excelente trabalho que vem fazendo no município. E é claro, isso aí é um grande prejuízo para os criminosos. Afinal, são 80 quilos, pessoal, 80 quilos entre cocaína, maconha e crack que é tirado de circulação no município de Colinas. Um abraço para vocês, nos encontramos aí no próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Um abraço, pessoal, e até a próxima.